Fala pessoal, tudo bem com vocês? Pessoal, a gente está ensinando vocês aí a como tá mudando os atalhos na sua tela de bloqueio, tá pessoal? Você tem aí sua tela de bloqueio, vou estar mostrando aqui para vocês, né? E tem esses atalhos aqui no canto, um tá, atalho é para ativar o modo não perturbe o celular, tá? Você pode estar ativando e desativando através dela, e outro aqui eu abro as configurações, né? Mas eu necessito desbloqueio do celular. E bom pessoal, já tá mudando aí os atalhos, né? Bem simples, tá? Aqui na sua tela inicial, mesmo você vai pressionando aí, você vai vir aqui nessa opçãozinha do canto, é papel de parede estilo, vai estar dando um clique. Clicando aí em papel de parede estilo, você vai ver que apareceram essas duas telinhas aqui, que de um lado tem sua tela inicial e do outro tem sua tela de bloqueio, tá? E você vai estar dando um clique aí em cima da sua tela de bloqueio. Dê um clique em cima da tela de bloqueio, você vai ver que apareceu várias opções aí, né? Caixinhas para você personalizar. E você vai vir aqui nos ícones do canto, né, pessoal? Aqui nos ícones do canto, você vai estar dando um clique, né? Em um dos cantos que você quer mudar e vai alterar para a atalho que você deseja, né? E no outro, a mesma coisa, tá? E você também pode alterar para qualquer outro aplicativo, mas em qualquer outro aplicativo, além desses três aqui, essas três funções, né? Você vai estar precisando do desbloqueio do aparelho, né? Tá desbloqueando o seu aparelho para estar utilizando. Bom, pessoal, basicamente é isso, tá? Depois de ter feito aqui, você clica aqui em concluído para salvar. Feito isso, né? Na sua tela de bloqueio já vai estar com os atalhos, né? Um aqui eu abro a câmera, né? Como vocês podem ver. E com o outro aqui, eu acendo e apago a lanterna do meu aparelho. Bom, pessoal, basicamente é isso, tá? Espero que esse vídeo tenha me ajudado. Até um próximo vídeo. Tchau!